Olá, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Eu sou Ana Paula Nascimento e o vídeo de hoje está com um formato um pouquinho diferente do que vocês estão acostumados a ver aqui, né? Geralmente eu tô sentadinha ali na mesa, executando os projetos, mas hoje eu vou fazer sentadinha aqui no chão, porque eu decidi trazer aqui no canal para vocês uma lareira reutilizando o papelão. Se você ainda não é inscrito no meu canal, não deixe de se inscrever, ative o sininho para receber as minhas notificações, compartilhe também os meus vídeos com seus amigos nas suas redes sociais, não esquece de deixar o seu like, o seu comentário e de me seguir lá também no Instagram. E agora vamos para o passo a passo? Gente, eu já deixei aqui tudo empilhado para vocês terem uma noção de como vai ficar a estrutura dessa lareira. O ideal é você encontrar várias caixas do mesmo formato, ou se você achar aquelas que são compridas, seria melhor, né? Eu não encontrei, só encontrei essas aqui, então eu vou me virar com o que eu tenho. Então eu fiz aqui duas pilhas, né, com essas caixas. Uma tem que ser mais larga, né, e comprida, que é a que vai ficar aqui, ó, neste ângulo. Depois que você decidir o tamanho que vai ser a sua lareira, você vai pegar as caixas e lacrar elas todas dessa forma aqui, tá? Eu já fiz isso em todas e agora eu vou começar a montar elas, vou colar elas com cola quente. Prontinho, gente, olha só, já colei aqui toda a estrutura da lareira e agora para reforçar eu vou passar fita em cada emenda dessas aqui, tá? Eu vou usar essa fita aqui, mas você pode usar a fita que você tiver aí na sua casa. Prontinho, gente, olha só, já fitei todas as emendas que tinham aqui na caixa. Agora eu vou virar ela dessa forma aqui, olha. Porque essa parte aqui vai ser a parte de cima da minha lareira, ok? Pronto, então vou encostar ela aqui e vou mostrar pra vocês, olha só, já deixei tudo cortado aqui que eu vou precisar pra montar, finalizar aqui a minha lareira. Eu não vou passar medida pra vocês, gente, porque cada um vai fazer uma caixa, vai achar uma caixa diferente, um modelo diferente, no final eu vou falar o tamanho que ela ficou, tá? Mas eu vou só explicar como eu tô montando a minha lareira. Então eu achei aqui aquelas caixas de papelão grandes de fogão, né? E eu vou fazer aqui a minha base. Eu vou deixar sobrando, porque aí depois no final qualquer coisa eu corto se achar que é a necessidade, né? Então agora eu vou passar a cola aqui e vou colocar essa parte em cima para colar aqui na base, ok? Então para colar essa base aqui eu vou usar a cola branca PVA Extra para artesanato, tá, gente?
Prontinho, gente, olha só, a estrutura da lareira já está colada aqui na base, né, de papelão. E aqui nessa parte de baixo eu queria fazer um fundo falso aqui, né, uma altura aqui que não fosse tão larga quanto essa. Eu não achei uma caixa adequada, né. Então com os papelões que eu tinha, eu cortei as tiras, olha só, pra fazer essa altura que eu quero aqui, tá vendo? Eu cortei duas tiras, uma vai na frente, outra vai lá atrás. E eu deixei aqui, olha, tá vendo? Um espaço de 3 centímetros de cada lado. Cortei o papelão também pra fazer esse beiralzinho aqui, tá vendo? E essa outra parte aqui pra encaixar aqui dentro. Pra ficar dessa forma aqui, olha, tá vendo? Mais ou menos assim, né? Eu vou montar tudo agora com a fita crepe antes de colar pra não errar nas medidas, ok? Prontinho, tá vendo, gente? Olha, montei todas as partes, ficou essa sobra dos dois lados que eu já cortei aqui, duas ripinhas, olha, eu vou colocar uma de cada lado, tá vendo? Dessa forma aqui. Como eu vi que já montei e deu tudo certo, agora sim eu vou começar a colagem. Prontinho, gente, olha só, já colei tudo, passei também fita em todas as outras emendas que ficaram, né? E agora aqui, olha, no papelão eu cortei um arco dessa forma aqui que eu vou colocar aqui, olha, pra deixar um detalhezinho aqui arredondado na lareira, ok? Prontinho, gente, olha só, o arco já está colado e como vocês podem ver, eu já deixei tudo encaixado aqui, mas não se enganem, eu não colei, tá? Eu coloquei tudo assim, ó, com fita crepe, né? Porque como são muitas pecinhas, né? Só pra ter certeza que ia dar o encaixe, mas eu vou colar junto com vocês. Aqui, essa parte eu fiz tudo de ripa e aqui tijolinho. Lá embaixo ripa também, né? E depois eu passo a medida pra vocês terem noção, mais ou menos, porque vai depender do tamanho da sua lareira. Mas antes de colar essa parte aqui, eu vou colar aqui a parte do fundo. Então eu peguei um pedaço desse comprido de papelão e vou fechar aqui o fundo da lareira. Prontinho, gente, o fundo já está colado. Agora sim eu vou começar a colar as partes do tijolinho. Prontinho, gente, olha só como ficou lá o fundo da lareira, né, todo tampado. Agora eu vou começar a tirar por partes e colar todas essas peças. Então eu comecei pela parte de baixo das ripas, né, eu fiz várias ripinhas aqui na medida de 3 por 11, mas é claro que isso vai depender do tamanho da lareira que você for fazer. E assim eu vou colar sucessivamente, vou tirando a fita crepe e colando com a cola quente, tá? Mas se você quiser usar cola branca, fica à vontade.
olha só a lareira saindo de verdade, gente. Olha só como ela tá, não tá ficando incrível? Agora eu vou forrar essa parte aqui de cima. Eu não achei um papelão, uma placa grande igual essa daqui pra fazer aqui em cima, então eu vou fazer com isopor mesmo. Eu comprei essa placa de isopor aqui de 2 milímetros e vou colar aqui ela nessa parte de cima pra fazer essa base aqui. Prontinho, gente, olha só, o isopor já está colado e antes de ir para a pintura, eu resolvi pegar o papel toalha para dar acabamento aqui nesses tijolinhos, porque fica esse buraco aqui, né, do corte. Então, antes da pintura, é legal fazer isso com a cola branca. Eu diluí ela aqui em água e vou passar esse papel na minha peça todinha. E olha só, gente, a parte da papietagem já está toda pronta. Agora eu vou aguardar a secagem e já volto com vocês. Prontinho, lareira já está seca e agora eu vou começar a pintura. Para fazer essa pintura eu vou usar tinta de parede mesmo, tá? Vou usar a cor branca, mas você fica livre aí para pintar a sua lareira da cor que você achar melhor. Pintura finalizada, agora eu vou aguardar a secagem e já volto com vocês. E aqui está finalizado o meu projeto de hoje. Olha o resultado final dessa lareira, gente. Olha só os detalhes, gente. Aqui ficou parecendo uma parede mesmo, né? O efeito que deu do guardanapo aqui no papelão depois de seco, ficou parecendo uma parede de verdade. Os tijolinhos, olha. Talvez você não tá conseguindo visualizar direito por causa da luz, né? O branco fica muito estourado, mas pra mim ela ficou incrível. Você também pode pintar, né? Da cor do tijolinho, aquela cor rústica, vai ficar muito lindo também. Ela ficou aqui, ó, com 1,8 m de largura por 98 de altura. Depois eu vou deixar no box de informações para vocês o tamanho direitinho dos tijolinhos, das ripinhas, para você começar a se inspirar a fazer a sua lareira. Olha só, gente, aqui você pode decorar da maneira que você achar melhor, colocar aí as coisas para enfeitar e deixar sua casa ainda mais bonita e aconchegante nesse final de ano. E aí, coloca nos comentários o que vocês acharam desse projeto de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você ainda não é inscrito no meu canal, não deixe de se inscrever. Ative o sininho para receber as minhas notificações. Compartilhe também os meus vídeos com seus amigos nas suas redes sociais. Deixe seu like, o seu comentário e não esquece também de me seguir no Instagram. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!